Sejam todos muito bem-vindos ao canal Danilo Amaral TV.
Agora sim, sejam todos muito bem-vindos ao canal Danilo Amaral TV. Vamos iniciando os trabalhos com a primeira transmissão de ambas as equipes entre São Paulo versus São José pelo Campeonato Metropolitano Sub-14. De um lado, São Paulo jogando nos seus domínios. Do outro lado, Águia do Vale visitando São Paulo, Águia do Vale, São José dos Campos. Diretamente do G2, ginásio número 2. Localizado nas dependências do Clube Social no estádio do Morumbi. São Paulo ainda não se encontra com seu uniforme oficial para a temporada. Ainda está jogando ainda com uma espécie de um colete. Obviamente vai chegar o uniforme ao longo dos próximos dias, das próximas semanas. Vai chegando no canal, deixa o seu like e se inscreva no canal. Hoje é a estreia do São José, a estreia do São Paulo no Metropolitano Sub-14. Campeonato Grande São Paulo. Deixa o seu like e se inscreva no canal. A arbitragem ali já notificou que estamos nos últimos 2 minutos do aquecimento para termos o início do grande embate. Deixe o seu like e se inscreva no canal. Vamos para o início da partida. Válida pelo Metropolitano Sub-14. De um lado São Paulo, do outro lado a equipe do São José, Águia do Vale. Deixe o seu like e se inscreva no canal. Porventura ocorra muitos travamentos no sinal de internet. Na aba Vídeos. Aba Vídeos, aqui mesmo no canal Danilo Amaral TV no YouTube. Será disponibilizado o backup completo do jogo. O São Paulo ali já entrou o seu grito de guerra. O São Paulo está com seu uniforme. As cores preta com detalhes brancos. E já Águia do Vale com uniforme branco com detalhes azuis. Azuis, escuro. Vamos ali para Águia do Vale. Águia do Vale vem para a quadra com o número 6, o Thiago Eugênios. Vem com o número 15, o Nicolas. O 3, o Abner. O 11 é o Eric. E o 5, o Felipe Sonetti. O São Paulo vem para a quadra ali, o sub-14 com o 7, o Davi. O 22 é o Fernando. Número 10, o Lucas Sanzi. O 18, o Antônio. E o número 71, o atleta ali foi obstruído. Levantou a camiseta. Não estou conseguindo localizar ali a numeração dele. Já ele vai se prontificar, a gente vai conseguir detalhar. Número 71. Aqui na ficha consta que é o 71 é o Kaique Silva. Esse é o quinteto da equipe do São Paulo. Já falei o quinteto da equipe do São José. Tudo certo para termos o início da partida. O árbitro ali, Hugo, o head coach Hugo, é solicitado ali para assinar a súmula. E assim termos o início da partida. Aguardando ali os últimos
segundos para termos o início do duelo. Se o like estiver no canal, falando se a imagem tá legal, se o áudio tá bacana, se porventura tenha muitos travamentos no sinal de internet, de que disponibilizado o jogo, ele é transmitido ao vivo, ao mesmo tempo é feito a gravação, vai ser disponibilizado o backup se assim necessário. Você sabe, não é novidade, a bola já vai subir para termos a estreia de ambas as equipes. Metropolitano sub-14. Tudo certo com a mesa. Bola para o alto, jogo de campeonato. Primeira ação ofensiva é do São Paulo. Bola com o Kaique aqui na ala direita. Kaique Divino. Kaique com a posse, bola atrás. Bola com o Fernando na ala esquerda, com o Antônio. Antônio tentou infiltrar o Antônio, contestado, deu passe atrás. O passe quase que volta para a quadra de defesa. Recupera o Lucas Sanz, bola com o Kaique. Bola embaixo com o Davi, a bola não cai. Recupera a posse da bola, vem para três! Pontos com o Thiago Eugênios. Águia do Vale inaugura o marcador. Vem o Lucas Sanz para três, a bola gira, mas não cai. Briga, disputa o Davi no rebote. Para dois pontos com o Davi. Três a três, tudo igual no marcador. Vem para três. Pontos mais, uma bola de três da Águia do Vale. Agora foi a vez do Eric. Jogo parado, falta marcada. O jogo já foi reiniciado aqui na ala direita, a bola com o Fernando. O Fernando já efetuou o passe quicado atrás. Passe de bola com o Kaique. Kaique vem com a posse, contestado o Fernando, bola veio atrás quase, teve a bola roubada, veio o Antônio para três, não cai. Briga, disputa pela posse da bola, recupera a Aguilu Vale, a bola escapa, recupera com o Antônio, o Ato não deu falta, segue o jogo. Bola embaixo, bola com o Davi, subiu para dois, não cai, recupera a posse da bola com falta. Jogo parado, 6 para o São José, 2 para o São Paulo. Deixa o seu like e se inscreva no canal, peço perdão, teve alguns travamentos no sinal de internet. O jogo está sendo transmitido ao vivo, ao mesmo tempo gravado aqui mesmo na aba vídeos, vai ser disponibilizado o backup completo do jogo. Fernando chuta o primeiro lance, não teve sucesso, vai para mais um arremesso, o Fernando no lance livre. A bola não cai na segunda oportunidade, briga, disputa, mas com falta, jogo parado. Davi não teve sucesso no primeiro arremesso, vai para o segundo arremesso, lance livre, o Davi, o 7 do São Paulo. A bola não tocou no aro, a arbitragem não contestou, recupera a posse da bola aqui do Vale. A posse da bola com o Eugênios, Thiago Eugênios com a posse. Bola com Felipe Sonati, bola aqui na ala esquerda, bola com o Thiago Eugênios. Thiago vem com a posse aqui na ala esquerda do Thiago. Bola mais atrás. Vai postar a bola do Vale. Bola com o Nicolas. Sonete vem para dois. Pocosinha falta. É um ano do Felipe Sonete. Número 5 da Águia do Vale. Já faz um 8-2 no marcador. A Águia do Vale nesses primeiros minutos do primeiro quarto. Foi pela cima de bonificação. Converte 9 para a Águia. 2 para o São Paulo. Posta a bola com o Antônio. Bola aqui na ala direita com o Kaique Divino. Kaique vem com a posse. Deixou o adversário no chão, mas vai ter a posse da bola do São Paulo no fundo quadra. Bola com 18, o Antônio vai reiniciar o jogo, o Antônio. Bola embaixo.
Bola com o Davi, mais atrás com o Lucas Sanz. O Lucas tentou cortar. Thiago Chênis chegou na marcação. Bola embaixo com o Fernando. Arremesso curto para dois. Pontos com o Fernando. São Paulo desconta. Chega a marca dos 4 pontos contra 9 da Águia do Vale. Recordando, teve travamentos na abertura da live. O jogo é gravado, vai ser liberado o backup aqui mesmo no canal, na aba vídeos. Tem a aba ao vivo, tem a aba vídeos, vai ser disponibilizada. Bola embaixo, livre, leve e solto, um buraco no sistema defensivo. Vai espotoscar o Nicolas e timeout do São Paulo. O São Paulo sente o golpe, pede tempo. Já faz um 11-4, Águia do Vale no marcador. O São Paulo se vê obrigado a pedir um tempo técnico em quadra, jogo parado. Aqui no G2, ginásio no Morumbi. Tempo técnico do São Paulo. Conto com o seu like, com a sua inscrição no canal. Infelizmente tivemos alguns travamentos na abertura da transmissão em relação ali. A internet foi liberada aqui nas dependências do Morumbi. Mas o jogo, ele é transmitido ao vivo, ao mesmo tempo ele é gravado. Vai ser disponibilizado o backup completo na aba vídeos após o lançamento do jogo. Ao longo deste sábado vai ser liberado o backup. Tempo técnico do São Paulo solicitado. Paulo vai sendo superado por 7 pontos. 11 São José, 4 para o São Paulo. São Paulo ali acaba aqui postergando um pouco o retorno para a quadra. Fundo quadra, bola com o São Paulo. É o primeiro quarto em exercício, bola com o Kaique Divino. Bola com o Antônio. Antônio vem com a posse. Bola com o Kaique. Ligação direta, bola com o Lucas Sanz. Bola com o Fernando. Fernando com o Davi, passe extra. Foi o passe, foi contestado pelo Abner. A posse retorna para o São Paulo aqui na ala direita do ataque do tricolor do Morumbi. Bola com o Fernando. Pede, recebe o Antônio. Mas com falta, tinha ataque do Lucas Sanz. A saída do bloqueio. Bola retorna de graça para a Águia do Vale aqui na ala esquerda. Bola com 5 com o Felipe Sonetti. Bola com o Abner. Abner tenta a infiltração, contestado, passe bem embaixo. Recupera atrás com o Thiago Gênios. Foi no floater, o Thiago Gênios para 2, não cai. Fica disputando o rebote, recupera o Fernando. Mas com falta. Número 6, é isso? Thiago Eugênio, jogo parado. Bola do São Paulo na ala esquerda, São Paulo mexe. Vem do banco o 35, Benjamin. Novidade em quadra, São Paulo perdeu a posse, vem para 2, não cai a bola do Abner. Recupera o Antônio, bola aqui na ala direita com o Benjamin. Benjamin infiltrou, subiu para 2, não cai, briga o Davi. Fundo quadra, bola com a Águia do Vale. Bola com o Abner na armação da Águia do Vale. Abner vem com a posse. Bola com o Nicolas. Bola na ala direita, mas jogo parado. O árbitro ali marcou uma falta do Thiago Eugênios no bloqueio. O Thiago Eugênios vai sair de quadra. Se foi para ele, é a segunda falta dele individual. Vem do banco 20 o Igor, na equipe da Águia do Vale. Bola com o Fernando. Fernando com a posse, bola escapa do seu controle. Recupera o Felipe Sonetti. Felipe vem com a posse. Felipe tentou a infiltração, passe veio atrás. Recupera a posse, zona frontal para 3, não cai. Fica disputando o rebote, mas fundo quadra, bola São Paulo. Jogo parado. Bola com o Antônio, bola com o Fernando. Kaique, bola com o Benjamin. Na ala esquerda. Bola com o Antônio mais atrás. Antônio tenta infiltrar, quebrar as linhas defensivas. Bola escapa. Recupera o Antônio. Passe veio atrás. Bola com o Benjamin.
Bola com o Fernando. Fernando bateu pra dentro. Contestado. Foi pra dois. Não cai. Recupera o Davi. Subiu pra dois. Também não cai. Fernando no terceiro rebote. Pra anotar dois pontos. É a estreia. Temos as equipes no Metropolitano Sub-14. As equipes ainda vão, ainda buscando ainda o melhor entrosamento, a melhor performance ao longo da temporada. Bola com o Igor. A bola escapa do seu controle. Bola com o Benjamin. Bola com o Fernando. Não foi contestado. Bola com o Davi. Bola com o Igor. Igor vem com a posse. Foi para dois. Não cai. Bola com o Kaique. Kaique infiltrou. Subiu para dois. Vamos com o Kaique. Kaique Divino acelerando. Para dois pontos do Kaique. 8 São Paulo, 11 São José. Bola aqui na ala esquerda, bola com o Nicolas. Bola de mão em mão, bola na ala direita. Bola embaixo, bola escapa. Mais fundo quadra, bola São José. Bola com o Abner. Passa para resvalado, briga de puta, recupera a passa da bola com o Eric. Vem para três. Pontos o Abner. Você sabe, não é novidade, caixa do Abner para mais três pontos. Chegar aos 14 pontos, Águia do Vale. Esse primeiro quarto, bola com o Antônio, bola com o Davi. A bola escapa do controle, a bola retorna de graça para a Águia do Vale na ala direita. Bola com o Felipe Sonetti. É com ela o Abner na armação. Abner vem com a posse, na ala direita o Abner. Abner mais atrás com o Igor. Igor zona frontal, vem pra 3, airball. Recupera no rebote Felipe Sonetti. Sonetti vem com a posse, contestado. Mas acabou que pisando fora da quadra, saiu. A bola retorna de graça para a equipe do São Paulo no fundo quadra. Kaique já reiniciou o jogo, Kaique vem com ela o Antônio. O Antônio vem com a posse, a bola escapa do seu controle. Bola recupera a Águia do Vale com o Igor. Bola com o Eric. Felipe Sonetti, bola com o Abner. Acabou que andando com a posse o Abner. A posse retorna de graça para o São Paulo aqui na ala direita do seu ataque com o Antônio. Bola com o Kaique. Passe quicado. Bola quase que a bola sai, mas o Felipe Sonetti acabou que resvalando por último na posse. A bola retorna de graça para o São Paulo na ala esquerda. O São Paulo com muitas dificuldades na sua criação. Tá lá o 22, o Fernando reiniciar o jogo. Head coach Paulo Augusto vai organizando a sua equipe. Vai o Kaique reiniciar o jogo na ala esquerda do Kaique. Bola embaixo com o Fernando. Fernando vem com a posse. Contestado o Fernando. Bola atrás com o Benjamin. Bola com o Kaique. Bola escapa do seu controle. Falta do Felipe Sonetti ali, que teve uma carga por trás, nas costas. Jogo parado. 8 São Paulo, 14 São José. Vai para dois lances livres o São Paulo. Com o Kaique. Kaique guarda o primeiro, 9 São Paulo, 14 para o São José. Segundo arremesso não cai do Kaique, briga, disputa, recupera a posse da bola com o Nicolas, bola com o Igor. Igor vem com a posse, o Igor. Igor vem na armação, tentou infiltrar o Igor, contestado, recupera a posse da bola, o Igor foi para dois, não cai. Jogo parado, mas com falta. Vai para dois lances livres ali, o 15, o Nicolas. Eu conto com a sua compreensão, infelizmente tivemos algumas quedas de sinal de internet na abertura da transmissão, infelizmente esse G2, vou te falar, hein. É um ginásio bem acanhado, difícil para a transmissão, mas vamos lá.
Vai aparecer no arremesso 15, Nicolas. Nicolas vai para o segundo arremesso, Nicolas. A bola não cai na segunda oportunidade. Mas a posse continua ainda com a Águia do Vale no fundo quadra. Falta 3, Abner. Reiniciar o jogo, Abner. Abner com a posse. Bola aqui na ala esquerda com o Igor. Bola atrás com Abner, zona frontal para 3. Benjamin sobe a marcação, bola com Felipe Sonetti. Sonetti tenta infiltrar, tenta o giro, Felipe Sonetti subiu para 2, não cai. Recupera a posse da bola com o Antônio, ó, mas o Igor recupera. A bola bateu no pé, a posse de bola retorna para a equipe da Águia do Vale aqui na ala esquerda. O árbitro volta atrás, pede desculpas, fala que foi erro meu. Bola no pé. São José, a bola retorna de graça para os Paulo aqui na ala direita. E não para a Águia do Vale na ala esquerda do ataque. Equipe visitante. Bola com o Lucas Sanz e bola com o Kaique. Divino, vem o Kaique com a posse. Bola com o Fernando. Fernando vem com a posse. Bola atrás com o Benjamin. Benjamin, zona frontal para 3! Palmas do Benjamin! Você sabe, não é novidade, caixa do Benjamin para 3 pontos. A 23 do São Paulo aparece. Vamos, Benjamin! São Paulo alcança a marca dos 12 pontos contra 14 da Águia do Vale. Vai-se com falta. Mais uma falta assinalada, jogo parado. 12 São Paulo, 14 para o São José. Faltando 2:32 para o encerramento do primeiro quarto. Guarda o primeiro lance, o Abner. Para o segundo arremesso, o Abner, número 3 da Águia do Vale. Abner não converte o segundo arremesso. Recupera no rebote o Davi, jogo parado, bola presa. A posse é da Águia do Vale. A Águia do Vale continua com a posse em suas mãos. Equipe do interior paulista. Bola com o Abner. Igor sai do bloqueio, recebe na ala direita o Igor. Calibrado, vem para 3. A bola rebola dentro do ar, mas não cai. Quis deixar que a bola não caísse. Bola com o Lucas Sanzi. Ala esquerda, mas contesta o passe. O Nicolas. A bola retorna para os Paulo na ala esquerda. Com 71, Kaique Divino. Os Paulo tem 4 faltas coletivas contra 5 da equipe do São José. Faltando 2:18 para o término do primeiro quarto. Bola com o Kaique, bola com o Davi. Bola com o Lucas Sanzi. Bola mais atrás com o Kaique. Passe quicado, bola com o Fernando. Fernando com a posse. Lucas Sanzi pediu, não recebeu. Bola com o Benjamin. Benjamin tentou infiltrar, mas andou com a posse na tomada da decisão. Mais um turnover do São Paulo nesse primeiro quarto. Fundo quadra, bola com o Abner. 12 São Paulo, 15 para a Águia do Vale. Bola com o Igor. Bola com o Abner. Bola mais atrás. Bola com o Igor. Igor vem com a posse. Na ala direita. Bola com o Abner. Vem pra 3. Não cai a bola do Abner. Recupera o Davi no rebote. Bola com o Kaique na ala esquerda. Bola com o Benjamin. Benjamin vem com a posse. Abriu com o Lucas Sanzi. Lucas Sanzi! Pra 3 pontos, Lucas Sanzi. Você sabe, não é novidade. Caixa do Lucas! Vai empatar o jogo tudo igual, 15 a 15 no marcador. 30 pontos nesse primeiro quarto. No meio da rua, vem daí para 3. Não cai, deu aro. Recupera a posse da bola. Felipe Sonetti. Tá tudo, fala que tá tudo certo. Bola com o Abner. A torcida do São Paulo se anima, salta o grito. 15 a 15, tudo igual no marcador. Tendo um pouco mais de um minuto para o término do primeiro quarto. Bola com o Igor. Igor, bola com Abner. Abner com a posse. Abner vem com ela, bola com Felipe Sonetti. Bola com Igor, zona frontal. Igor para 3! Patas do Igor! Você sabe, não é novidade. Caixa do Igor para 3 pontos. Deixaram livre, leve e solto para 3 pontos. Para desempatar o duelo. Jogo parado. Recordando, teve alguns travamentos de sinal de internet logo no início da transmissão. Aqui mesmo no YouTube da Danilo Amaral TV tem a aba vídeos e tem a aba ao vivo.
na aba vídeos vai ser disponibilizado o backup completo. O jogo é transmitido ao vivo, ao mesmo tempo é gravado. Quase a bola retorna para a quadra de defesa. Recupera o Kaique Divino. Bola embaixo, Davi, bela visão. Davi no poste baixo, dá o giro. Bola Kaique Divino, passe extra. Vem para dois. Papas com o Fernando. Bola de mão em mão, jogo colaborativo. Com paciência. São Paulo está mais dois pontos. Vem Águia do Vale. Bola com Abner. Bola com Igor. Bola atrás. Olha a posse da bola. Bola com Eric. Felipe Sonetti. Bola com Abner. Abner vem com a posse. Bola com Igor. Na ala esquerda. Eric vem para três. Airball. Recupera no rebote o Abner. Tentou ali recuperar a posse o Benjamin. Nas 25 do São Paulo, mas não teve sucesso. Bola retorna de graça com o Igor. Jogo parado. A mesa ali pede calma. A dupla de arbitragem. Estamos com 18 segundos para o término do primeiro quarto, não 14. Recordando, o meu box score não é automático com a mesa, é manual. A mesa pede ali uma informação para o árbitro de alguma sinalização marcada, não sei se foi falta, para assim termos o reinício da partida. Faltam 18 segundos para o término do primeiro quarto. 17 São Paulo, 18 para Águia do Vale. Bola atrás, Felipe Sonetti. Sonetti vem com ela, o Felipe Sonetti. Ex-Pinda. Primeira temporada dele na Águia do Vale. Bola com o Igor. Igor na ala esquerda, bola com o Abner. Vai estourar a posse, 3 segundos. Abner! Você sabe, não é novidade. Caixa do Abner para mais 3 pontos. O Abner deu andada do Kaique Divino. Faltando 2.4 segundos para o término do primeiro quarto. 2.4. Bola com o Igor. É tocar e chutar. 2 segundos. 2.4. Saiu no bloqueio o Felipe Sonetti. Pede e recebe o Felipe. No centro da quadra. Vem para 3. Encerrado o primeiro quarto. 17 São Paulo, 21 Águia do Vale. Encerrado o primeiro quarto. Vamos para a disputa dos últimos 10 minutos desse primeiro tempo. Esse meu terceiro jogo transmitindo na temporada 2024. Ainda vou pegando ainda o jeito ainda. Eu ainda vou pegando ainda. Pegando ainda o ritmo ainda das transmissões. Vou voltando aos poucos. Terceira transmissão em 2024. 17 São Paulo, 21 para Águia do Vale. Encerrado o primeiro quarto de partida. Vamos para a disputa do segundo quarto. Vamos para os últimos 10 minutos do primeiro tempo de partida. 17 São Paulo, 21 Águia do Vale. Conto com a sua compreensão, com o seu like e sua inscrição no canal. Vai ser disponibilizado o backup completo da partida após o encerramento ao longo deste sábado, visto que às 11 eu tenho transmissão do Sub-15. Acabou que tendo alguns travamentos de sinal de internet na abertura da partida. Vem para a quadra com o 9 o Matheus Sonetti, que é irmão do Felipe Sonetti, Águia do Vale, número 9. O 12 é o João Teruel. O 7 é o Davi. O 17 é o Caio. E fechando a risca, falta mais um. Tá ali obstruído a minha visão. É o 22, o Miguel. Esse é o quinteto da Águia do Vale. 22, Miguel. 9, Matheus Sonetti. 17, Caio. 7, Davi. Fechando a risca, ele, número 12, João Teruel. O São Paulo vem para a quadra. O São Paulo vem para a quadra com 5, Gabriel. 26, Matheus. 47 é o Iago. O 25 é o Felipe Garcia. E o 80, o Guilherme. Conto com o seu like, a sua inscrição no canal. Teve alguns travamentos de saúde da internet na abertura da transmissão. Vai ser liberado o backup depois, ao longo deste sábado, da partida completa. Sem avariações. Vamos para o início da partida. Bola com o Matheus. O árbitro ali já solicita para ajustar. O uniforme dentro do calção. Tudo certo. Bola em jogo. Vamos para os últimos 10 minutos desse primeiro tempo de partida. Bola com o Iago. Felipe. Falta de ataque ali no bloqueio do Iago. Jogo parado. Jogo parado, falta do Iago no bloqueio, saindo do pick and roll ali.
Pega para passar a bola, vem com ela o Davi. Bola aqui na ala esquerda com o João Teruel. Bola com o Miguel. Bola com o Matheus Sonetti. Bola com o Davi. Bola com o João Teruel. João Teruel bateu para dentro, cortou, infiltrou, subiu para dois. Pontos e a falta. Eu mando o João Teruel para dois pontos. Dois pontos e a falta. É um ano do João Teruel, filho do Pedro Teruel, atleta do Cruzeiro Basquete. Dois pontos e a falta. O São Paulo já vem para uma substituição pontual. O São Paulo vem do banco 17, o João Felipe. Vai para o banco 47, o Iago. Vai para o lance livre, o João Teruel. Lance livre de bonificação do João Teruel. O João chuta e converte. 24 para a Águia do Vale, 17 para o São Paulo. Bola com o Felipe. Nossa, foi contestado. Ali teve o fogo amigo. Recupera para passar a bola o Davi. Davi vem para 3, não cai. Recupera no rebote, subiu para 2. Contestado, briga, disputa, fundo quadro, a bola São Paulo. Volta com o Guilherme. Bola com o Felipe, bola com o Gabriel. Gabriel vem com a posse. Guilherme pede bola, não recebe. Bola com o Matheus. Matheus tentou infiltrar, contestado. Recupera a posse da bola com o Matheus. Sonetti, bola com o João Teruel. Pede, recebe o Davi. Davi infiltrou, passe quicado. Bola na ala direita, vem para 3. Pontos mais. Agora vem do Miguel. Bola com o Matheus, bola com o Guilherme. Guilherme tentou infiltrar, a bola embaixo com o Lopes. Gabriel não cai. Ao fundo do quadro, a bola é São Paulo. Abre 10 de vantagem no marcador. A equipe da Águia do Vale está quente da linha do perímetro, da linha dos 3, Águia do Vale. O árbitro solicita ali o posicionamento do atleta para reiniciar o jogo. Bola com o Felipe, bola... Mas foi contestado, recupera o João Teruel. Joga a bola para o adversário, bola São Paulo. A bola bateu por último no João Teruel. Vai o Felipe reiniciar o jogo, Felipe. Pede, recebe o Matheus. Falta do Matheus Sonetti para cima do Matheus Magalhães. Jogo parado. Reiniciado. Bola com o Felipe. Bola com o Gabriel. Gabriel vem para 3. Não cai. Tem um tapinha. O Matheus Magalhães. Bola com o Gabriel Lopes. Lopes vem para 2. Bola não cai. Recupera o Lopes. Sobe. Vem para 2. Falta. Vai para 2 lances. E Gabriel Lopes. O Gabriel Lopes para 2 lances livres. Momento único do atleta, a bola, o aro e a tabela. O Gabriel ali para 2 lances livres. O Gabriel. Primeiro arremesso, acaba aqui não tendo êxito na primeira cobrança. Para o segundo arremesso, o Gabriel. Converte o segundo arremesso. 18 São Paulo, 27 para o São José. Bola com o João Teruel. Pede, recebe. Flutua, movimenta, bola com o Miguel. Bola atrás com o Davi. O João Teruel não conseguiu sair do bloqueio. Vai vir para a posse da bola o Davi. Davi na armação, pede ali um bloqueio, pick and roll do Miguel. É bola com o Davi, abriu na ala direita. Bola com o Matheus Sonetti. Sonetti subiu, vem para 2. Pontos e a falta. É um ano do Matheus Sonetti. Matheus, que eu conheci ele lá no, na Copa Sul-Americana, Santa Rita do Sapucaí, em Minas Gerais. Ele que é filho de mãe brasileira e de pai argentino. Matheus Sonetti tem o irmão dele, Felipe Sonetti. Dois grandes talentos que saíram do Pinda Basquete e hoje defendem as cores do São José. Briga, disputa, mas com falta. A bola vai protegendo muito mal ali o seu garrafão no rebote defensivo. Vai para 2 lances livres ali o Caio, número 17 da Águia do Vale. Caio vai para 2 lances o Caio. Caio guarda o primeiro lance livre, o Caio. 30 para o São José, 18 o São Paulo. Abre 12 de vantagem no marcador, a equipe da Águia do Vale.
Para o segundo arremesso, Caio. Bola não cai, foi curto o arremesso. Briga. O Magalhães, ligação direta na ala esquerda. Bola com o Felipe Garcia. Garcia, bola embaixo. Lopes subiu para dois, não cai, contestado. Briga, disputa mais o fundo, quadra, bola, São Paulo. Ela continua com a posse da bola, São Paulo no fundo, quadra. Peço desculpas pelos travamentos na internet na abertura da transmissão. Conto com a sua compreensão. Vai ser liberado o backup depois aqui mesmo no canal Nava Vídeos. O jogo completo sem nenhuma variação. O passe foi embaixo, contestado. Recupera o Felipe Garcia, mas estava saindo do fundo quadra. Aquele mesmo cobrou. São Paulo pede tempo. Jogo parado. Tempo técnico solicitado. Faltando 7:55 para o término do segundo quarto. 7:55 para o término do primeiro tempo. 18 São Paulo, 30 para o São José. Tempo técnico do São Paulo em quadra. Jogo parado. Os comentários do perfil Wagner comenta: vamos São Paulo assistindo direto do Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Luiz Fernando comenta: bora São Paulo. Poliana Couto comenta: bora São José. Leonardo comenta: bora tropinha de destruidor, tô na plateia. Leonardo corrobora comentando: bora São José. O Wagner comenta que queria eu estar no Morumbi. O Wagner corrobora: agora se o São Paulo chegar na final do Paulista, eu vou fazer uma caravana a São Paulo. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Sem importância o seu like e a sua inscrição no canal. Jogo parado, tem técnico do São Paulo em quadra. Faltando 7:55 para o término do primeiro tempo. 18 São Paulo, 30 para o São José. Fundo quadra, bola com o Davi. Bola com o Matheus Sonetti, bola com o Davi. 12 pontos, a vantagem no marcador para a equipe da Águia do Vale. Vem com ela o Davi. Aqui na ala esquerda, bola com o Miguel. Miguel vem para 3, não cai. Tá com ampla confiança. Arremesso de longa distância, a equipe da Águia do Vale. Mais uma andada do São Paulo, falou ansioso para querer pontuar, para querer cortar a desvantagem. Mais um erro do São Paulo. E bola com o Davi. Passe quicado, bola com o João Teruel. João vem com a posse. Bola com o Matheus Sonetti, bola atrás, bola com o Davi. Davi vem com a posse na ala direita. Bola com o João Teruel para 3, não cai, deu aro. Recupera o Guilherme. Guilherme vem na armação do São Paulo, Guilherme na ala direita. Guilherme, bola com o Felipe Garcia, bola com o Guilherme. Guilherme infiltrou, subiu para 2. Tá pescando o Guilherme. Estreando no São Paulo, Guilherme vindo do Brasolim, São Bernardo do Campo. Bola com o Davi. Bola com o Miguel. Davi. Bola com o João Teruel. Teruel vem com a posse. Step back, vem para 3, não cai. Recupera o Felipe Garcia. Bola com o Lopes. Gabriel Lopes vem para 2, não cai. Acabou que pecando na finalização. Recupera, passa a bola com o João Teruel. Teruel vem com a posse. Acabou aqui. Andando com a posse do João Teruel. Na hora do passe, a bola escapou. Na hora que ele foi efetuar, acabou que metendo uma infração. Bola com Garcia, bola com o Magalhães, bola com o Lopes. Lopes vem para 2. Palmas do Gabriel Lopes. 22 São Paulo, 30 para a Águia do Vale. Vem com ela o Davi. Bola com o Caio. Mais atrás, bola com o Davi. Pede e recebe o João Teruel. João Teruel vem com a posse, o João. João vem com a posse, infiltrou, subiu para 2, não cai. Fica disputa, recupera o Caio, mas deu de graça. Bola com o Felipe Garcia. Ligação direta, bola com o Lopes. Lopes, mais 2 pontos. Mais 2 pontos do São Paulo. E agora é a vez do timeout da Águia do Vale. Thank you.
jogo parado. Jogo parado, pede tempo a equipe da Águia do Vale. São Paulo corta, desvantagem de 12 pontos marcador, cai para 6. A Águia do Vale se sente ali obrigada a pedir tempo técnico. É a estreia de ambas as equipes no Metropolitano Sub-14. Eu, Danilo Amaral, esse aqui é o meu terceiro jogo na temporada 2024. Ainda vou pegando um ritmo ainda. Depois de janeiro e fevereiro, 100 jogos, 60 dias, sem transmissões. Acaba que o corpo, a mente, aquilo que era hábito, acaba que sendo paralisado. E agora eu vou retornando aos poucos com as transmissões. O árbitro solicita ali o retorno da Águia do Vale. O Paulo ainda continua conversando, mas as equipes nos seus respectivos bancos de reservas. 24 São Paulo, 30 para o São José. Recordando, teve muitas quedas de sinal de internet na abertura da transmissão. Vai ser liberado na aba Vídeos, aqui mesmo no canal, ao longo deste sábado, o jogo completo. O jogo é transmitido ao vivo, mas o tempo é gravado. Vai, Gabi! O fundo quadra, a posse é da Águia do Vale com o Davi. É bola com o Matheus Sonetti, o irmão do Felipe Sonetti. Os irmãos gêmeos de mãe brasileira e pai argentino. Ex-Pinda Basquete, de Pindamonhangaba. Bola atrás com o Davi. Davi na frontal, vem para a 3, não cai. Recupera no rebote o São Paulo. Bola com o Guilherme. Ex-Brazolim São Bernardo. Bola com o Magalhães, lá na esquerda. Matheus Prado e Magalhães. Magalhães com a posse. Bola atrás com o Lopes, Gabriel Lopes. Infiltrou, bola com o Magalhães, na ala esquerda. Magalhães no poste baixo. Fedaway, não cai. Recupera o Matheus Sonetti. Bola com o Davi, mas com falta do Magalhães. Sobrou um braço na hora do arranque. Essa foi a quinta falta coletiva do São Paulo. Quinta falta, perfeito. Contra duas da Águia do Vale nesse segundo quarto. Vai para 2-2 o Davi, número 7 da Águia do Vale. O Davi Greco. Vai para 2-2 o Davi. Guarda o primeiro, Davi. 31 Águia do Vale, 24 São Paulo. Conta com o seu like e a sua inscrição no canal. Like, inscrição, inscrição e like. Davi guarda os 2-2 do Davi. 24 São Paulo, 3-2 Águia do Vale. Bola com o Guilherme. Guilherme vem com a posse. Na ala esquerda. Bola com o Gabriel Lopes. Bola com o Felipe Garcia. Garcia infiltrou, subiu, vem para 2, não cai. Recupera no rebote o São Paulo, bola na ala esquerda com o Gabriel Lopes. Lopes vem para 3, muito forte o arremesso. Recupera o João Teruel, ligação direta. O contra-ataque formado. Jogo parado, com falta, vai para 2 lances livres. A Águia do Vale. Vai para 2 lances o Vitor Stat, número 10. São Paulo mexe, vem do banco o Iago no São Paulo. Vai para o banco o Matheus Magalhães. Não cai o primeiro arremesso do Vitor Stat. Não cai o segundo. Na minha percepção, até teve uma invasão ali no garrafão. Ele chutou, já correu para pegar no rebote. Bola com o Davi. Final à esquerda. Bola com o Miguel. Bola com o Vitor. Davi. Vai estourar a posse. 5 segundos de posse. Tem o São José. 4, 3, 2. Davi vem para 2. Não cai. Pega o rebote o Iago. Bola com o Guilherme. Bola com o Iago. Iago com o Guilherme. Guilherme vem com a posse. Na ala esquerda. Bola com o Felipe. Bola com o Guilherme, vem para 3, deu aro. Recupera o rebote o Gabriel. Jogou em cima do adversário. Jogo parado, bola com o João Felipe aqui na ala direita, o João. Bola com o Guilherme. Bola com o Matheus Magalhães. Magalhães infiltrou, a bola escapa. Recupera, passa a bola com o Vitor. Bola com o Matheus Sonetti, bola embaixo. Boa recuperação do Felipe Garcia. Contestando o passe. Fundo quadra, bola com a Águia do Vale e com o Davi. Davi passe quicado, baixo, vem para 2. Botas com o Matheus Sonetti. Como um raio para 2 pontos mais. Volta a abrir 10 de vantagem no marcador, a equipe da Águia do Vale. Perde a posta da bola.
Recupera a posse da bola, vem para dois poucos mais com o Miguel. Bola com o Iago. João Felipe. Recupera o Matheus Sonetti. Matheus vem com a posse. Matheus vem para dois pontos mais com o Matheus Sonetti. Bola com o João Felipe. Pede e recebe o Guilherme. Guilherme vem com a posse, infiltrou, mas com falta. Vai para dois lances o Guilherme. Abre 14 de vantagem no marcador da equipe da Águia do Vale. O que era 6, rapidamente subiu para 14 no piscar de olhos. Vai para dois lances o Guilherme. Guarda o primeiro lance, Guilherme, 25, São Paulo, 38, São José. Bola não cai nessa oportunidade, briga, disputa o João Felipe, a bola escapa e recupera o Matheus Sonetti. Bola com o Davi. Final à esquerda, bola com o Miguel, Miguel vem para três, não cai. Falta do Matheus Sonetti, cima do João Felipe na disputa pelo rebote defensivo. Essa foi a quarta falta coletiva da Águia do Vale. A bola é com o São Paulo no fundo quadra. Lateral quadra, perdão. Olha lá o Guilherme, reiniciar o jogo, Guilherme. Bola com o Garcia. Garcia infiltra, serve o Iago. Iago vem para dois pontos do Iago. São Paulo desconta, tenta correr atrás do prejuízo no marcador. Bola com o Davi na ala esquerda. Bola com o Miguel. Bola com o Davi. Davi vem com a posse. Zona morta. Calibrado, vem para três. O Vitor não cai. Recupera no rebote o Miguel. Bola com o Davi. Davi infiltrou, abriu. Mas andou com a posse o Davi na hora do passe. Jogo parado. Bola São Paulo aqui na ala direita. Ataque do tricolor do Morumbi. Bola com o Guilherme. Bola com o Guilherme, bola com o João. João não bate bola, o João. Bola com o Lopes, bola com o Guilherme. Guilherme na ala esquerda, tentou o giro, subiu, vem para dois, falta do Guilherme. Não. Veio do Brasoli. Vai o Guilherme para dois, decide o Guilherme. Não converte o primeiro, Guilherme. Vai para o segundo arremesso, se converter o segundo pode diminuir para casa dos 10 pontos a desvantagem do marcador do São Paulo. Deixe seu like e se inscreva no canal. De novo peço desculpas pelo transtorno na abertura da transmissão com cada sinal de internet. Agora tudo já se pacificou, tudo já se estabilizou. Bola com o Sonetti, Matheus Sonetti vem com ela. Bola com o Davi. Davi na armação. Aqui na ala esquerda com o João Teruel. Bola com o Vitor. Matheus Sonetti infiltrou, subiu para dois pontos mais com o Matheus Sonetti. 40 São José, 27 São Paulo. Bola com o Guilherme. Iago. Bola com o Garcia. Felipe vem com ela. Aqui na ala direita com o Guilherme. Guilherme vem para três. Muito forte o arremesso. Recupera o Lopes para dois, mas com falta. Jogo parado. Vai para dois lances o Lopes. Paulo mexe aí no banco Magalhães, número 26, vai para o banco o Iago, número 47. Não cai o primeiro arremesso do Lopes, vai ter mais um arremesso à disposição, Gabriel Lopes. 27 São Paulo, 40 para o São José. Lopes converte na segunda oportunidade. 28 São Paulo, 40 para a Águia do Vale. Bola com o Davi. Davi pede aproximação. Bola com o João Teruel. João com a posse. Ele se movimenta. Miguel fez um bloqueio. Bola com o Davi na ala esquerda. Davi com a posse. Bola com o João Teruel.
Teruel vem com a posse, bola aqui na ala esquerda com Miguel. Miguel para 3, foi curto demais, recupera um rebote, Matheus Sonetti. Bola atrás, recupera o Lopes. Gabriel Lopes vem com a posse, Gabriel Lopes infiltrou, subiu para 2, não cai, contestado. Felipe Garcia para 2 pontos do Felipe. Entramos no último minuto do primeiro tempo. 40 aí do Vale, 30 São Paulo. Bola com João Teruel. Davi. Davi step back. Vem para 3, airball. Recupera, passa a bola com Guilherme. Bola com Garcia, livre. Vem para 2, faltas do Lopes. Jogo colaborativo e timeout da Águia do Vale. Pede tempo, Águia do Vale. Jogo parado. Jogo parado, 32 São Paulo, 40 para a Águia do Vale. Faltando 30 segundos no relógio para o encerramento da partida. Tem o tempo da vez, é da Águia do Vale. Jogo parado. Vamos retornando com a transmissão, faltando 30 segundos para o término do primeiro tempo de partida. 32 São Paulo, 40 para a Águia do Vale. É bola com o Davi, os últimos 30 segundos desse primeiro tempo de partida, bola com o Davi. Matheus Sonetti, Matheus vem com a posse, subiu, vem para 2, não cai. Briga no rebote, recupera o Felipe Garcia. Bola com o Guilherme. Andou duas saídas, dois dribles do Guilherme. Turno V do São Paulo. Bola retorna de graça para a Águia do Vale na ala esquerda. Bola com Davi. Bola atrás, João Teruel. Teruel com a posse. 11 segundos para acabar o primeiro tempo. Bola com Davi. Davi vem com ela. Bola atrás, Miguel vem para 3, não cai. Bola com Guilherme, tem que chutar. Guilherme vem para 3! Patas do Guilherme! No meio da rua para 3 pontos! Você sabe, não é novidade, caixa do Guilherme para 3 pontos! Para 3 pontos no estouro do relógio! No buzzer time, 35 a 40! Para protagonizar um lance mágico no Morumbi. O lance foi tão mágico que até o placar zerou. A mesa ali tá tentando arrumar o marcador do meio da quadra da defesa. Chutou para 3 pontos o Guilherme. Eu não tava nem esperando essa bola. Obviamente que o G2 está passando por algumas reformas. A câmera não está no melhor ângulo necessário e possível. Encerrado o primeiro tempo, 35 São Paulo, 40 São José. Vou beber aquela água, daquela respirada, volto com a transmissão. A segunda etapa daqui a 9 minutinhos.
Vamos retornando com a transmissão para o segundo tempo da partida. Até aqui, São Paulo 35-40 para a Águia do Vale. Estamos retornando com a transmissão do segundo tempo da partida. Até aqui 35, São Paulo 40 para a Águia do Vale. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Vamos para o início da partida, o reinício. Momento que o Matheus Eugênio, atleta do Vasco da Gama, irmão do Thiago Eugênio, chega aqui no ginásio Morumbi para acompanhar o seu irmão. Ele que vai jogar o Jogo das Estrelas à tarde. Vamos para o reinício da partida. Vem para a quadra com 12, João Teruel, São José. Com 5, Felipe Sonetti. O 22, o Miguel. O 3, o Abner. Momento que chega aqui no ginásio o Matheus Eugênio, atleta do R10 Cor Vasco, para assistir seu irmão, o Thiago Eugênio. Vamos para o início da partida. A bola é com a Águia do Vale. E do Vale vem para a quadra com 5, Felipe Sonetti. O 3, Abner. O 11, o Eric. Bola em jogo, você sabe jogar de campeonato? Vamos para o terceiro quarto, reinício da partida. Vem para 3, o João Teruel não cai. Recupera no rebote, Gabriel Lopes. Bola vem para a quadra com o Lopes, com o Davi, Lucas Sanzi, Felipe e o Fernando. Bola na ala esquerda. Passe quicado, bola com o Davi. Davi embaixo, mas saiu com bola e tudo. Jogo parado. Deixa seu like e se inscreva no canal, não custa nada like. Se inscrição em like. Vem na armação, Abner. Abner vem com a posse, o Abner. Bola com o Miguel. Bola atrás, João Teruel. Na ala esquerda, Abner. Abner vem com a posse, o Abner. Bola embaixo. Contestado, movimenta, bola com o Abner. Infiltrou o Abner, abriu aqui na ala direita. Passe foi alto. Turnover da equipe da Águia do Vale. A posse é São Paulo com Felipe Garcia. Bola com o Lucas Sanzi. Passe quicado, bola com Garcia. Garcia vem com a posse, bola com o Gabriel. Gabriel vem com ela, jogo parado, falta. Teve uma chegada ali do 5 do Felipe Sonetti, jogo parado. Bola aqui na ala esquerda, bola São Paulo com o 22, Fernando. Quanto com a sua compreensão, o ginásio G2 é um pouco acanhado. Acaba aqui não tendo um ângulo oficial para a câmera. Perdeu a posse São Paulo. Contra-ataque formado, vem o Abner. Abner, bola roubada pelo Fernando. Uma linda recuperação do Fernando, contestando o arremesso do adversário. Bola com o Abner. Bola atrás, Miguel, livre para 2, não cai. Recupera o Gabriel Lopes. Lopes vem com a posse. Lopes vem com ela. Lopes subiu para 2, não cai, que pecado. Pegou o rebote ofensivo, mas teve a posse roubada. Bola com o João Teruel, mas 2 dribles do João Teruel. Mais um erro da Águia do Vale. João Teruel ali fica inconformado, bate bola no chão. A bola aqui na ala esquerda é com o Garcia, pelo lado do São Paulo. Bola com o Fernando. Fernando com a posse. Fernando vem com ela, bola embaixo com o Lopes. Lopes vem com ela, mas com falta. Jogo parado. Conto com a sua compreensão. G2, ginásio acanhado, não tem ali de fato um lugar específico para câmera fica. A gente vai brigando pelo espaço. Bola com Garcia, passe quicado. Bola com o Lucas Sanzi na ala direita. Sanzi vem para 2, não cai. Rebote fica com o Fernando. Briga, disputa. Recupera o Miguel. Miguel vem com ela para 2, falta.
Falta do Fernando, vai para dois lances livres. O 22, Miguel. Ladaga do Vale. Pode inaugurar o marcador nesse segundo tempo. Vai para dois lances o 22, Miguel. João Teruel conversa com Abner, tenta ajustar ali a armação, tenta ajustar a casa. Não caiu o primeiro arremesso do Miguel, a torcida vai à loucura. É para mais um arremesso ali o Miguel. Cai na segunda oportunidade. 4-1 São José, 35 para o São Paulo. Bola com Felipe Garcia. Garcia vem com ela. Garcia na ala direita, bola com Lopes. Lopes com a posse. Bola atrás com o Lucas Sanzi. Sanzi vem com ela. Mas acabou aqui pisando na linha. Jogo parado. E bola com o Abner. Abner vem com a posse. E bola atrás com o Miguel. Bola com o Abner. Movimenta. Bola com o João Teruel. Na ala esquerda. Bola com o Sonete. Passa embaixo. Foi contestado. Recupera João Teruel. Vai estourar o tempo. 5 segundos. Vem para 2. No floater. Foi curto demais. Recupera a posse. Mas com falta. E levou a pior ali o Felipe Sonete. Na hora da queda. Bateu a cabeça. Tudo certo. Mas ele já se levantou. Vai para 2 lances livres. O Felipe Sonete. Número 5. 35 São Paulo. 41 para a Águia do Vale. Dois desses livres, o Felipe Sonete. Não caiu o primeiro arremesso. É para mais um arremesso, o Felipe Sonete. Do lado da Águia do Vale. Felipe converte na segunda oportunidade. 4-2, Águia. 35, São Paulo. Bola com o Felipe Garcia. Garcia vem com a posse. Bola com o Davi. Bola com o Garcia. Bola com o Davi. O Boqui andando com a posse da bola. O Davi, jogo parado. O ator, ele informa o Davi para ele bater bola, para ele proteger, usar as costas, não se afobar. É a estreia, aquele nervosismo, ansiedade. Bola com o Abner na armação. Bola com o Eric, para 3, não cai. Recupera o rebote o Fernando. Fernando vem com a posse, o Fernando, no poste baixo. Passe bem atrás, com o Davi, Davi para 2, não cai, foi curto o arremesso. Recupera o Eric. E bola com o Abner. Bola vai mexer, vem do banco o Iago no São Paulo. Bola aqui na ala direita com o João Teruel. João vem com a posse, infiltrou o João, abriu o Miguel, livre, vem pra trás! Pontos do Miguel! Você sabe, não é novidade, caixa do Miguel pra 3 pontos. Miguel Garcia, vai dar a resposta o Garcia. Remessou pra 2 do Garcia. Felipe Garcia trata do sub-3 jogando no 14, mostrando personalidade, mostrando o porquê foi convocado. Bola com o Teruel, abriu. Eric para 3, não cai. Bola dorme no rebote, perdeu. Eric vem para 2, não cai. Recupera o Gabriel Lopes. Bola escapa, recupera o Miguel, mas saiu a posse. Bola São Paulo. São Paulo mexe aí no banco 47, Iago, vai para o banco 7, Davi. E bola com o Garcia. Garcia vem com a posse. Bola nas costas para o Lucas Sanz. E Sanz vem com ela. Contestado. Bola atrás com o Garcia. Garcia vem com a posse. Subiu o Garcia para 2. Não cai. Recupera o Gabriel Lopes. Mas com falta. Jogo parado. Bola na ala direita. Bola São Paulo. Bola com o Fernando. Bola com Felipe Garcia. Garcia vem com a posse. Bola com Fernando. Bola atrás com Lopes. Lopes no meio da rua para 3. Deu ar, não cai. Primeiro rebote, recupera o Fernando. Mas pisou fora da quadra o Fernando. Jogo parado. Mexe a Águia do Vale. Vai para o banco 11. Eric entra em quadro 10. O Vitor. Bola com Abner.
foi resvalado, posse Águia do Vale na ala esquerda. Águia continua com a posse da bola na quadra ofensiva. 3-7 São Paulo, 4-5. 3-7 São Paulo, 4-5 Águia. Bola atrás, João Teruel. Teruel vem com a posse. Bola com Felipe Sonetti. Sonetti vem com ela, infiltrou, subiu para 2, não cai, recupera no rebote Miguel. Miguel com a posse, estourou o relógio. Bola não cai. Recupera o Sonetti. Felipe Sonetti, bola atrás com João Teruel. Teruel vem com a posse, o Teruel. Teruel saiu do bloqueio do Miguel, não teve sucesso. Bola com o Miguel, estoura a posse, 5 segundos, vem para 3, não cai, foi curto. Paulo perde mais o rebote, o São Paulo. Bola com o Teruel. Teruel vem com a posse, vai estourar o relógio, vem para 3! Botas do Teruel! Você sabe, não é novidade, caixa do Teruel para mais 3 pontos. Contestado para abrir 11 no marcador de vantagem, Águia do Vale. Bola com Garcia, vem para 3, não cai. Recupera o Fernando. Fernando, o contestado, vem para 2. Pontas do Fernando. 3-9 São Paulo, 4-8 São José. Bola com Abner. Vindo banco no São Paulo, Kaique Divino e o Guilherme. Bola com João Teruel. João abriu, bola com o Rafa. Bola atrás, bola. 4 deu mandada, jogo parado. Levou a pior ali o Lucas Sanzi no choque. Lucas Sanzi levou a pior ali no choque ali. Acabou que o Iago, não sei se caiu por cima do joelho dele ou foi joelho com joelho. Iago sente ali o abdômen. O Iago, o Lucas Sanzi vai ter que sair de quadra ali com desconforto no joelho esquerdo. 3-9 São Paulo, 4-8 São José. Lucas Sanzi sai de quadra junto com o Lopes. Vem com ela o Guilherme. Bola com o Iago. Bola com o Garcia. Mas foi contestado. Vem no contra-ataque com o Miguel. Bola com o Abner. Atrás. Bola com o Felipe Sonetti. João Teruel. Step back. Vem para 2. Foi curto demais o arremesso. Bola com o Kaique Divino. Kaique vem com a posse, o Kaique. Bola com o Guilherme. Bola embaixo. Fernando para 2, contestado. Fundo quadra, bola São Paulo. Faltando um pouco mais 3 minutos para o término do terceiro quarto de partida. Até aqui, 4-8 São José, 3-9 São Paulo. Bola com Garcia. Garcia atrás com o Guilherme. Guilherme vem com a posse, infiltrou o Guilherme. Tocaço do Miguel. Contra-ataque formado, Felipe Sonetti. Vem um Sonetti para 2, pontas do Felipe. Contra-ataque, sexta fácil. Tempo perto do São Paulo, jogo parado. Faltando 3:48 para o encerramento do terceiro quarto. 39 São Paulo, 50 São José. Tempo técnico do São Paulo em quadra. 39 São Paulo, 50 para o São José. 11 pontos a vantagem da equipe da Águia do Vale no marcador. São Paulo pede tempo para tentar frear o ritmo e ajustar a casa com as substituições realizadas para que a equipe possa voltar a produzir ofensivamente. Já a Águia do Vale é uma estreia de gala da dupla ali dos irmãos gêmeos Felipe Sonetti e Matheus Sonetti. Brigam muito nos rebotes, não tem bola morta. E aí, obviamente, todo o contexto coletivo da Águia do Vale quente nas bolas triplas e com uma armação bem sólida com o Davi, com o Abner e com o Vitor vindo na rotação do banco. Obviamente, ainda tem um Igor que chegou nessa temporada, o Igor ex-Jacareí. É uma Águia do Vale com dois times, dois quintetos bem profundo que tem muito a evoluir na temporada. Já o São Paulo vai tentando ali, as jogadas não vão saindo, pede um pique, o pique errou, não sai como um form
acredito eu, como treinado, vai ter dificuldades o São Paulo na sua criação. Vai tentando explorar o poste baixo com seus pivôs, mas vai tendo dificuldade no jogo externo, nas bolas triplas, nas infiltrações. Bola com o Kaique vindo, jogo é iniciado. Kaique vem com ela. Ficada, bola com o Guilherme. Bola atrás. Bola com o Magalhães. Bola com o Fernando, bola com o Kaique. 10 segundos para estourar a posse da bola. Bola embaixo, Iago subiu para 2. Botas com o Iago. Bola com o Abner, bola com o João Teruel. Abner. Abner vem com a posse. Bola com o Felipe Sonetti. Na ala esquerda, pisou. Não, andou com a posse ali o Miguel, número 22, zaga do Vale. Jogo parado. Deixa o seu like no canal. Peço desculpas pelos travamentos de internet na abertura da transmissão. Mas agora, bola com o Iago, mas falta embaixo, falta do Miguel. Agora. Ah, o sinal ficou sólido, o sinal de internet. Mexe a equipe da Águia do Vale. Vai trocar o seu poste baixo, vindo do banco ali, número 15, o Nicolas. Vai ficar ali agora uma disputa igualitária ali. Bola com o Fernando, contestado, recupera o Magalhães, mas saiu com bola e tudo. Bola São José. Vai ficar ali uma disputa igualitária ali no porte físico. Os dois pivôs ali. Tava tendo ali uma dominância contra o Miguel Iago, agora ali que corrigiu ali o poste baixo. Equipe da Águia do Vale, bola com o Vitor. Vitor vem pra 3, não cai. Bola foi na lateral da tabela. Dando um pouco mais de 2 minutos para o encerramento do terceiro quarto de partida. Bola com o Kaique. É bola com o Guilherme. Bola com o Kaique. Kaique vem com a posse. Iago fez o pique and roll, bola com o Kaique na ala direita, bola com o Fernando. Fernando infiltrou, subiu para 2, não cai. Iago briga no rebote, Iago para 2 pontos. 2 pontos com o Iago. Recupera, passa a bola com o Guilherme, o São Paulo. E bola com o Kaique, contra-ataque formado. Tocaço do Teruel. E bola com o Vitor. Contesta a posse o Guilherme. Bola com o Kaique. Guilherme vem para 2. Botas do Guilherme. E timeout da Águia do Vale. Pede tempo a Águia do Vale. 45 São Paulo, 50 São José. Faltando 1:53. Iniciamento do terceiro quarto. Para quem já veio no G2 sabe. É difícil para transmitir. A torcida vem junto. Jogo parado, 45 São Paulo, 50 para a Águia do Vale. Deixa o seu like e se inscreva no canal, esse é Danilo Amaral TV. Siga no Instagram, @DaniloAmaralTV no Instagram. Siga no Instagram, Danilo Amaral TV. Lá sai a tabela de jogos, faltando 48 horas antes de algumas partidas serem realizadas. Então por lá você tem acesso. Ah, os jogos que o Danilo Amaral TV vai transmitir, aí você pode se programar. Só acessar lá no Instagram, Danilo Amaral TV. 45 São Paulo, 50 São José. De novo, peço desculpas pelo travamento de sinal de internet na abertura do jogo, ali nos primeiros minutos do primeiro quarto. Esse é meu terceiro jogo na temporada transmitindo. Primeiro aqui no G2. G2 é um ginásio que, se fosse por mim, Danilo, eu não transmitiria. É um ginásio muito acanhado. Difícil transmissão. Tô aqui dentro da quadra e a torcida vem logo atrás, as arquibancadas tanto da Águia do Vale como do São Paulo. A Águia do Vale já encerra o seu tempo técnico, o solicitante foi a Águia do Vale. Like, inscrição em like. 4-5 São Paulo, 50 São José. Fundo quadra, bola com o Vitor, start. Bola com o Vitor. Bola com o Abner. Abner vem com a posse de garoto Abner. Na ala esquerda, Teruel, bola com Felipe Sonetti. Bola com Abner.
Tira tudo, Felipe Sonetti, pra três, não quis, cortou, costurou, passe bem atrás. Abner abriu, João Teruel vem pra três, não cai. Recupera o Iago. Bola com o Guilherme. Guilherme vem com a posse, Gui subiu pra dois, falta. Vai pra dois, lances livres, o garoto Guilherme. Representante do São Paulo, Guilherme Bertinho. Guilherme estreando no São Paulo, vindo do Instituto Brasolim São Bernardo do Campo. 45, São Paulo, 50, ganha do Vale. Para dois lances, o Guilherme. Guilherme não converte o primeiro arremesso, fica ali inconformado, recebe o apoio do Fernando, do Iago. Vai para mais um arremesso, o Iago. Vai para mais um arremesso, o Guilherme, peço perdão. Bola não carece da oportunidade, briga, disputa no rebote, o Iago. Recupera no rebote o Nicolas. Bola com o Davi. Bola com o João Teruel. Teruel com a posse. Se desmarca, sai do bloqueio. O Vitor, mas não recebe. Bola com o Sonetti. Bola atrás com o Davi. Teruel vai estar na posse. 5 segundos, tem que chutar. 4, 3. Davi vem pra 3, não cai. Rebote com o Kaique Divino. Kaique vem no rebote. Kaique vem pra 3. Airball, foi curto arremesso. O Teruel jogou a bola em cima do adversário. A posse retorna de graça para a equipe do São José com o Davi. 48 segundos para o Terno no terceiro quarto. 48 segundos. Para os 10 minutos iniciais do segundo tempo serem encerrados. Teruel. Bola com o Davi. João Teruel. João Teruel para 3. Não cai. Fundo 4, a bola São Paulo. Faltando 33 segundos para o término do terceiro quarto de partida. 95 pontos anotados até aqui. No marcador, bola com o Kaique, contestado por dois. Recupera essa bola com o Felipe Sonetti. Ele picou a posse, bola atrás. Vitor, cadencia o jogo. Aga do Vale, gasta a posse. É bola com o Davi. Teruel. Na ala esquerda, bola com o Felipe Sonetti. Bola atrás com o Teruel. Bola com o Vitor. Vem pra três, não cai. Bola com o Magalhães, tem que correr a quadra inteira. 5 segundos para acabar o terceiro quarto. Magalhães vem com a posse, Magalhães. Contestado. No meio da rua para três, deu aro. Encerrado o terceiro quarto de partida. ...45 São Paulo, 50 para a Águia do Vale. Vamos para o quarto, quarto decisivo. ...45 São Paulo, perdão, 50 para a Águia do Vale. Vamos para os últimos 10 minutos finais e restantes desta partida, válida pelo Sub-14. ...45 São Paulo, 50 para o São José. Essa é a estreia de as equipes do São José e do São Paulo no Campeonato Grande São Paulo, o tradicional, o famoso Metropolitano, Sub-14. É a geração 2010 em ação. 45 São Paulo, 50 para o São José. Vamos para os últimos 10 minutos finais restantes do quarto quarto da partida. Comentários, o Jardel Bastos comenta, vamos São Paulo Basquete. O Jardel corrobora, Danilo, perfeito na transmissão. Jardel Bastos, perdão, comenta, corrobora. Lance do jogo, parabéns. É um comentário antigo, obviamente, mas ele está comentando em relação à bola tripla do garoto Guilherme, ex-Instituto Brasolim São Bernardo, que foi contratado pelo São Paulo para a temporada 2024. O Wagner pergunta, o Danilo Amaral, me tira uma dúvida, o Santos tem um time de basquete de base 5 contra 5? O Basquete Santos tem um time sub-18 esse ano na federação. O Basquete Santos tem um time sub-18 na federação paulista, que joga o Paulistão sub-18, Basquete Santos. Os times sub-12, 13, 14, 15 e sub-16, essas 5 categorias, os times são do Clube Internacional de Regatas de Santos, o Vermelhinho da Ponta da Praia, o Inter de Santos. Joga com equipes no sub-12, 13, 14, 15 e 16. E o Basquete Santos joga somente no sub-18.
E também o Basquete Santo tem um profissional que joga no CBB, Brasileirão da CBB, que estreia amanhã na Arena Santos. Mas é isso, acho que eu tirei sua dúvida aí em relação a esse quesito. Vamos para o reinício da partida. Bola São Paulo aqui na ala esquerda do ataque do tricolor do Morumbi. Bola com Magalhães. Tudo certo. Bola em jogo para você. Os últimos 10 minutos de partida para conhecermos o vencedor. Bola com Iago. Bola com Guilherme. Guilherme vem com a posse. Arremesso curto, vem para 2. Airball. Arremesso foi curto demais. Bola ficando no fundo do quadro. Bola com José. São José. Bola comete ali um equívoco no arremesso. Teve ali a confiança. Viu o espaço. Bola com Davi na ala esquerda. Felipe. Bola atrás. Bola com João Teruel. Tira tudo em movimento. A bola com Davi. Davi vem pra 3. Não cai. Bola perde o rebote do São Paulo. Recupera a passe da bola com o Eric. João Teruel. Bola com Davi. Davi com a passe. Bola com o Felipe Sonetti. Felipe vem com a posse e subiu pra 2. Não cai. Recupera o Fernando no rebote. Bola com o Kaique Divino. Recupera a passe da bola João Teruel. Teruel vem com a passe. Infiltrou, subiu pra 2. Patas do João Teruel. Mais 2 pontos para João Teruel. Bola com o Guilherme. Ala esquerda, bola com o Magalhães. Magalhães vem pra 2. Foi muito forte ali o arremesso. Boa que não tendo êxito, sucesso na conversão da sexta. Bola retorna de graça com Davi. Bola com Felipe Sonetti. Bola atrás, João Teruel. Bola com Davi. Na ala esquerda, João Teruel. Teruel com a posse. Bola com Felipe Sonetti. Estoura a posse, 7 segundos, tem que chutar. Vem pra 3, o Teruel não cai. Paulo perde mais um rebote, não, recupera o Guilherme. Guilherme vem com a posse, o Guilherme. Guilherme vem com a posse, o Guilherme subiu, vem pra 2. Falta do Felipe Sonetti, jogo parado. O head coach Hugo do São José abre os braços, questiona a arbitragem, fala que não. Vai pra 2 lances. O Guilherme, Paulo mexe. Vem do banco o Gabriel Lopes, vai para o banco 71, o Kaique Divino. Mexe a equipe da Águia do Vale. Vem do banco 9, Matheus Sonetti. Vai para o banco o irmão dele, o Felipe Sonetti. Troca um irmão pelo outro. Não, quem vai sair? O 5, não, a indecisão, ele mesmo sai. Saiu o 5, o Felipe Sonetti. Entra em quadro 9, o Matheus Sonetti. Guilherme não consegue ter isso na beira cobrança do arremesso. 7 pontos a vantagem do São José no marcador. Para mais um arremesso, Guilherme. Conversa na segunda oportunidade. 4-6 São Paulo, 5-2 São José. Bola com Davi. João Teruel. Atrás com Davi. Gira tudo e bola com Eric. Teruel, zona morta, para 3. Infiltrou o Teruel, rasgou a marcação. Subiu o Teruel para 2. Pontas do Teruel. João Teruel para mais 2 pontos. Bola com o Guilherme, acaba de ficar pelo Davi, o Guilherme. Bola com o Iago. Foi contestado, recupera, aposta a bola, Águia do Vale. Vem com ela aí, rapaz. Andou com a posse. Antes do passe, o Nicolas. A bola retorna de graça para o São Paulo na ala direita. Com o Magalhães. 4 pede a bola para assim reiniciar o jogo. Bola com o Lopes. Gabriel Lopes vem com ela. Pede ajuda o Lopes, ninguém se aproxima. Bola agora no Guilherme. É um São Paulo cometendo muitos erros, Iago do Vale. Na marcação, pressão, no abafa, desde o primeiro segundo do jogo. Tirando proveitos dessa estratégia. Bola com o Matheus Sonetti. Bola com o Eric, bola atrás com o Davi. Davi costurou, mas com falta, jogo parado. Falta do 8... do São Paulo, 8-80, o Guilherme. Bola com Davi na ala esquerda. Teruel, bola com Davi. Asquicado, bola com Matheus Sonetti. Bola atrás com Davi. Teruel vem pra 3, não cai. Deu um tapa o Nicolas, mas é fundo quadra São Paulo. 8 pontos a vantagem. Praga do Vale no marcador, bola com Guilherme. Bola com o Magalhães. Magalhães vem para 2. Pontas do Magalhães. O
Bola com o Eric, bola com o Teruel. Teruel girou, subiu pra 2. Falta, jogo parado, vai pra 2 lances do Teruel. Faltando 7-12 para o término da partida. 4-8 São Paulo, 5-4 São José. Converte o primeiro arremesso, o Teruel. 5-5-4-8. Abre 7, vantagem marcador, equipe da Águia do Vale. Converte os dois lances do Teruel. 5-6-4-8. Vem com ela o Magalhães. Magalhães vem com a posse, infiltrou, contestado. Recupera a posse da bola o Magalhães. Abriu tudo com o Fernando. Fernando vem com a posse. Magalhães fez o garrafão. Magalhães vem pra 2. Não cai, deu aro. Recupera no rebote o Lopes, mas bola presa. A posse fica na conta do São José. Na ala esquerda, bola com o Davi. Bola com o Matheus Sonetti. Bola com o Eric, vem pra 3. Não cai. Recupera o rebote o Nicolas. Subiu pra 2. Não cai no tapa do Magalhães. Recupera o Guilherme, mas com falta, jogo parado. São Paulo troca bem no banco, o Lucas Santos, número 10, para o banco, o Fernando, número 22. Bola com o Guilherme, bola com o Magalhães, bola atrás, Guilherme. Andou com a posse da bola o Guilherme. Os Paulo cometeram muitos erros, nervoso, faltando ainda um entrosamento. É a estreia de ambas as equipes no Metropolitano Sub-14. Bola com o Teruel. Bola com o Matheus Sonetti. Teruel. Nicolas fez pique-roll, bloqueia o Nicolas. Bola com o Teruel, subiu para 2, foi curto demais. Bola com o Iago. Bola com o Lopes. Lopes vem com a posse. Bola escapou do seu controle, bola no pé, jogo parado, bola São Paulo. Faltando 6-10 para o término da partida. 5-6 Águia, 4-8 São Paulo. Bola atrás, bola com o Guilherme, bola com o Lopes. Lopes com a posse, bola com o Magalhães. Magalhães para 3, airball. Recupera o Davi. Vem na armação Davi. Tranquiliza o garoto Davi, bola aqui na ala direita com o Matheus Sonetti. Andou com a posse o Matheus. Mais um turno novo na partida. As duas equipes errando muito. 4-8 São Paulo, 5-6 São José. Vai iniciar o jogo aqui o Magalhães na ala direita, na ala esquerda do ataque São Paulino. Bola com o Guilherme. Bola com o Magalhães. Magalhães infiltrou. Contestado, lindo giro, subiu para 2. Quantas do Magalhães. Matheus Prado, Magalhães para mais, 2 pontos do footwork. 50 São Paulo, 5-6 São José. Bola com o Teruel, vai mexer ali. A equipe da Grivalha vindo do banco, Vitor Stat. Bola com o Miguel, contestado pelo Guilherme. Teruel, infiltrou, subiu. Teruel para 2, pontos do Teruel. João Teruel para mais 2 pontos. Bola com o Magalhães. Bola com o Sanzi, bola no Iago. Iago no poste baixo, perdeu a posse. Recupera o Davi. Matheus Sonetti, contra-ataque formado. Sonetti para 2 pontos, mais. Mais 2 pontos e timeout. O São Paulo enquadra. São José é muito consistente. São Paulo encosta, a Águia do Vale volta. A produzir ofensivamente. Se o São Paulo não corrigir os seus rebotes, vai ficar difícil. Aí fica uma troca de cestas e o tempo vai passando. 50 São Paulo, 60 Águia do Vale. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Mais uma vez peço desculpas pelo transtorno dos primeiros 5 minutos de partida, aonde teve alguns travamentos de sinal de internet. Vai ser liberado aqui no canal na aba vídeos. O backup completa a gravação da partida. Tem a aba ao vivo, tem a aba vídeos. Eu conto com a sua compreensão, com o seu like e a sua inscrição no canal. 50 São Paulo, 60 para o São José.
faltando 5 minutos para o término da partida. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Não se esqueça do like e da sua inscrição no canal. Interna do São Paulo em quadra. Os árbitros solicitam para as equipes já retornarem para o combate. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Vem para a quadra aqui do Vale, depois do tempo técnico solicitado com o Vitor. Perdão, com 9. Matheus Sonetti. 7, Davi. 15, Nicolas. 3, Abner. 22, Miguel. Essa saga do Vale vai dar trabalho durante a temporada desse sub-14. Geração 2010, com a adição do Felipe Sonetti e do Matheus Sonetti, vai dar o que falar. A rotação está mais recheada. Bola com o Garcia. Felipe Garcia vem com a posse do Garcia. Está de perto pelo Abner. Garcia vem com a posse do Garcia. Contestado. Bola São Paulo na ala direita. Aí iniciar o jogo o Magalhães na ala direita. Magalhães. Magalhães vem com a posse. Bola com o Lopes. Lopes com ela. Gabriel Lopes. Lucas Sanzi marcado pelo Davi. Lucas Sanzi vem com a posse. Lucas Sanzi. Estoura a posse, 5 segundos, 3. Magalhães vem para 2, não cai. Briga o Iago, mas com falta embaixo, jogo parado. Mexe o São Paulo, vai para o banco. O Iago entra em quadro, o Davi. Bola com Garcia, abriu. Magalhães, tocaço do Abner. Recupera o Lopes. Lopes com ela, Lucas Sanzi pede, recebe Lucas Sanzi. Outra dificuldade, 7 segundos de posse, vai para a posse. Lucas Sanzi subiu para 2, não cai. Liga no rebote, Davi, recupera o Nicolas. Passa quicada, bola com o Davi. Davi vem com ela, bola escapa, recupera, bola com o Abner. Bola com o Matheus Sonetti. Na ala esquerda com o Miguel. Bola com o Davi. 10 segundos de posse, tem a grande vale, vai para a posse. 9, 8, Matheus Sonetti, bola atrás. Abner vem para 3, airball. Bola São Paulo no fundo do quadro, 10 pontos a diferença no marcador da Águia do Vale. Liderando por 10 pontos, 60 a 50. Faltando 4 minutos para o término da partida. Para conhecermos a equipe vencedora nessa estreia dos Picatoras de São Paulo e São José. Vem com ela o Gabriel Lopes. Lopes vem com a posse. Pede, recebe o Lucas Sanzi na ala esquerda. Sanzi vem com a posse, o Sanzi. Ali ficou ali sozinho o Sanzi, pede aproximação para efetuar o passe. Lucas Sanzi gira tudo. Ih, rapaz, perdeu a posse. Vem com ela o Matheus Sonetti. Matheus Sonetti vem para mais 2 pontos do Sonetti. 62 a 50. Bola com o Lucas Sanzi. Sanzi vem com ela. Acabou que tendo passe resvalado do Lucas Sanzi. Fundo quadro, bola São Paulo. Bola com Garcia. Bola atrás, Magalhães. Magalhães vem com ela. Lopes foi contestado. Fundo quadro, bola São Paulo novamente. Paulo tem 11 segundos para concluir a jogada. 11 segundos. Tá vindo o banco dos Paulo Guilherme. Bola embaixo, girou, subiu para 10 pontos com o Magalhães. Bola com o Abner. Gira tudo, bola com o Davi. Davi vem com a posse. Miguel fez pick and roll, Davi vem com ela. Ali vem com a posse, abriu atrás com o Abner. Contestado. Recupera o Garcia, mas a bola já estava fora da quadra. Garcia deixa a quadra, entra em quadra 80, Guilherme. Vai na ala esquerda do Davi. Iniciar o jogo, bola com o Davi. Bola com o Abner. Abner vem para 3, não cai, no estouro do relógio. Recupera no rebote o Davi. Passa foi na fogueira, recupera o Matheus Sonetti. Bola com o Davi. Falta do Davi. Do São Paulo no Davi Greco. Da Águia do Vale, a falta foi embaixo. Jogo parado, entra em quadro o Iago. Sai de quadra o 7, Davi, do São Paulo. Bola com o Davi. Passa quicado, recupera o Iago. Bola São Paulo.
Guilherme reinicia o jogo, Guilherme. Vem com ela o Guilherme. O Gui vem na ala esquerda do Guilherme. Pede auxílio, pede apoio de alguém. Bola com o Magalhães. Magalhães vem com a posse. Magalhães no poste baixo. Tentou girar no gancho para dois. Não cai no rebote ofensivo. Recupera a posse da bola, mas com falta do Magalhães. Três faltas. Quarta falta coletiva do São Paulo contra três da Águia do Vale neste quarto quarto decisivo. 5-2 São Paulo, 6-2 Águia do Vale. Bola com o Davi. Teruel. Teruel na ala direita. Bola com o Davi. Davi vem com ela. Tirou tudo aqui embaixo com o Abner. Bola escapa, recupera. Paulo dobrou a marcação. Abner se desvencilha da marcação. Foi para dois, não cai. Bola com o Lucas Sanzi. Lucas vem com ela, Lucas Sanzi. Contestado o Lucas, passe foi resvalado pelo Abner. Recupera o jogo Magalhães. Magalhães passa para a central, Magalhães contra dificuldades. Lindo giro. Contestada a bola queima, sobe Magalhães para dois pontos mais para o São Paulo. Oito pontos a vantagem da Águia do Vale no marcador. Bola com Teruel. Bola com Miguel. Abner. Davi. Bola com Teruel. Teruel vem para três pontos do Teruel. Você sabe, não é novidade, caixa do Teruel. Dá mais três pontos para a Águia do Vale. Bola com o Magalhães, vem um para dois, mas com falta do Abner pelas costas. 65 Águia, 54 São Paulo. 11 pontos a vantagem. São José no marcador, Paulo Mesh, vem do banco Kaique Divino. Para o banco, 5 Lopes. É para dois lances, um Magalhães. Para o 26 do São Paulo. Magalhães 4, primeiro arremesso Magalhães. 5-5 São Paulo, 5-6-5 São José. 10 pontos a vantagem da Águia do Vale no marcador. Para o segundo arremesso Magalhães. Chuta e converte. 5-6 São Paulo, 6-5 para o São José. Faltando 1-10 no relógio para o término da partida. Bola com Davi. Abner, na ala direita com Abner. E bola com Miguel. Bola com Davi. Passe quicado. Abner. Bola com Davi. Vamos tentar marcar individual. O Teruel vai estar após 3 segundos. Tem que chutar, Teruel. 3, 2, tem que chutar, Teruel. Falta de ataque do Nicolas. No pick and roll. Jogo parado. O Paulo ali tentou marcar uma individual do Kaique Divino para cima do Teruel para não deixar livre no arremesso para 3 pontos. Tempo técnico do São Paulo, jogo parado, faltando 53 segundos para o término da partida, 53 segundos. 5-6 São Paulo, 6-5 São José. O Paulo pede o tempo para tentar desenhar a jogada nesse ataque, para tentar pontuar, para tentar fazer uma defesa forte e buscar a vitória. Joga do Vale. Se encontra 9 pontos de vantagem no marcador. Vai em busca de manter o seu ímpeto defensivo forte para forçar o erro do São Paulo e assim ter ou o contra-ataque ou a criação da jogada. Uma manhã iluminada da Águia do Vale com alto índice de aproveitamento das bolas triplas para a categoria. Geração 2010, sub-14 em ação, 5-6 São Paulo, 6-5 para a Águia do Vale. Se inscreva no canal, deixe seu like e siga no Instagram, @DaniloAmaralTV. Por lá você vai saber a agenda de jogos e muito mais informações. Só acessar no Instagram, DaniloAmaralTV, tudo junto. São Paulo, 6-5 São José, faltando 53 segundos cravados para o término da partida.
Vai levando a melhor, o Águia do Vale vencendo por 9 pontos, a vantagem no marcador. Conto com a sua compreensão, o G2 é sempre um ginásio muito difícil para transmitir, ainda mais para quem está naquele cara para assistir, por causa dos pilares que dificulta a visão. Tentando aqui fazer o meu melhor nessa minha estreia no Morumbi. Eu não tinha transmitido nenhum jogo ainda no Morumbi ainda em 2024. E fui coroado logo com o G2. Bola em jogo, Kaique Divino. Ataque de ouro pro São Paulo, importante. Kaique Divino com a posse. Bola atrás, Lucas Sanzi com ela. Sanzi com a posse, infiltrou o Sanzi. Contestado, Kaique Divino. Pra 3, não quis. Infiltrou o Kaique Divino. Foi pra 2, contestado. Fundo quadra, bola São Paulo. Aí no fundo quadra, o Magalhães reinicia o jogo. O Magalhães, Matheus Prado, Magalhães. Magalhães com a posse. O passe foi errado. A bola volta de graça para o São José. Paulo pediu tempo para desenhar a jogada e comete um turnover logo na saída de fundo quadra. Paulo mexe aí no banco, Garcia. É para o banco 10, Lucas Sanzi. Paulo vai para tudo ou nada na roubada de bola, em busca da vitória. Em busca de diminuir o prejuízo do marcador, em busca do saldo. Amenizar o saldo. Paulo marca a pressão, força. Quadra inteira, bola com o Teruel. Teruel sai na marcação, Teruel, vem com ela, João. Teruel. Bola com o Davi, gasta o relógio Davi. Paulo faz falta com o Guilherme, jogo parado. Faltando 34 segundos para o término da partida, 34 segundos. É para dois lances, as duas equipes já estouraram com 5 faltas coletivas. 5-6 São Paulo, 65 São José. Vai para dois lances o Davi Greco. Os dois lances pode sacramentar a vitória. Guarda o primeiro lance, o Davi. 6-6, 5-6, abre 10 de vantagem. Águia do Vale. Converte o segundo arremesso, guarda os dois, o Davi Greco. Bola com o Guilherme. Após o Guilherme, vem para 3, não cai o Magalhães, vai mesmo para 3. Recupera o Nicolas. Bola com o Abner. Paulo não faz falta, bola com o Miguel. Bola com o Nicolas. Nicolas vem para 2, não cai. Recupera o Iago. Iago com o Garcia. Garcia vem com a posse. Garcia parou, segurou. Vem para 3. Recupera o Teruel, mas com falta, jogo parado. Levou a pior ali o Teruel na hora da queda, no combate. Sente ali um desconforto ali na perna. Não dá para saber se é tornozelo, se é joelho. Ele tá se contorcendo ali. Aparentemente tá tudo certo com ele. Ele reclama com o juiz. Vai pra dar esse lance o João Teruel, filho do Pedro Teruel, capitão do Cruzeiro Basquete. Aí o João Teruel pra dar esse lance livres. E pode ampliar a vantagem no marcador. Não converte o primeiro lance o João Teruel. Faltando 3 segundos para o término da partida. 3 segundos. 5-6 São Paulo, 6-7 São José. Para mais um lance. O Teruel chuta e converte. 3 segundos. Bola com o Guilherme. O Guilherme vem para 3. Encerrado. O duelo entre São Paulo versus São José pelo Sub-14. Vitória do São José por 68-56. Primeira transmissão no Morumbi, vai ficando por aqui. O Jardel Bastos comenta: um abração ao Adalberto, diretoria de esportes amadoras do DEA, segue acompanhando o jogo. Jogo encerrado, São José vence o São Paulo fora de casa por 68-56. Muito obrigado pelo seu like, a sua inscrição no canal. Vou ficando por aqui, até uma próxima oportunidade.